E bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para vocês não perderem os vídeos que saem aqui no canal. Comente do que achou do vídeo e compartilhe o canal. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima e tchau.